2013, a Assembleia das Nações Unidas estabeleceu o dia 3 de março como sendo o Dia Mundial da Vida Selvagem, com o objetivo de celebrar e aumentar a conscientização de plantas e animais selvagens de todo o planeta. Este dia, 3 de março, ele foi eleito devido ao fato de que no dia 3 de março de 1973 se realizou uma convenção sobre o comércio internacional de animais e plantas ameaçados de extinção da vida selvagem. O conceito de selvagem significa que são animais e plantas que não passaram ao longo da sua história, ao longo dos anos, de muitos anos, pelo processo de domesticação e que vivem em seu habitat natural e que vivem de forma natural, não dependendo do homem para se reproduzir, para se alimentar, para buscar abrigo. Esse é o conceito de vida selvagem. Isso é muito importante porque faz com que a gente vai pensar que hoje, de 200 a 350 milhões de pessoas estão vivendo nesses ambientes. Só para a gente ter uma ideia, na nossa floresta atlântica, onde nós estamos situados, mais de 72% da população vive dentro dela. E essa relação tem que ser uma relação sustentável. Então, e essa é o grande objetivo, esse é o grande objetivo do tema deste ano. Florestas como meio de subsistência.